A Black Friday tá chegando e essa é a hora pra aproveitar e jogar tudo que você puder. E no Promobit você encontra as melhores promoções de games, consoles, TVs e muito mais. São 700 ofertas novas todos os dias, mano. Baixe o app agora e economize. Link na descrição. E skins iradas pro seu console com frete grátis é na Pop Art Skins. Links na descrição. E aí, galera do canal do Stando Games, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E seguinte, manos, eu estou aqui com Assassin's Creed Valhalla e eu estou jogando o jogo em duas plataformas diferentes. Eu estou jogando ele há mais de uma semana, já falei pra vocês em outro vídeo aqui que eu tenho mais de 30 horas de gameplay já. Mas eu estive jogando ele na versão de PC e na versão também de Xbox One X, tá? Não na versão de Series X, como tá todo mundo jogando. O meu Series X não chegou ainda. Eu tô jogando no One X também. E como o One X ainda é de atual geração, eu quero mostrar pra vocês como que o jogo tá rodando nessa plataforma de atual geração, né? Porque todo mundo tá postando vídeo, principalmente dos youtubers grandes, já é no Xbox Series X ou é na versão de PC. Então eu quero mostrar pra vocês a performance do jogo num console aí de 2013, podemos dizer, né? Que no caso, tudo bem que é o One X, que é uma versão upadinha, só que eu quero ver aqui com vocês o quão próximo isso é de um PlayStation 4 ou PlayStation 4 Pro ou até um Xbox One base ou Slim, tá ligado? Tudo bem que o One X, ele é um pouco mais estável, ele tem resolução maior, mas dá pra gente ter uma noção aqui de algumas coisas. Da performance na atual geração, na diferença que ele vai ter pra próxima e também nos tempos de loading que tem na atual geração, que a gente tem tudo HD e não SSD, né? Vamos ver isso aqui hoje então? Já aproveita e se inscreve no canal, são vídeos todos os dias, ativa o sininho pra não perder mais nada, pra receber as notificações, principalmente porque a partir de amanhã eu vou trazer uma renca de vídeo aqui de Assassin's Creed Valhalla com umas temáticas muito fodas e jogando na versão de PC com gráficos absurdos, tá? Hoje é pra testar a versão de Xbox One, tá certo? E deixa o like pra ajudar. E já comenta, né, em que plataforma você vai jogar o Assassin's Creed Valhalla? Vai jogar no One? No Play 4? No One X? No Play 4 Pro? No Play 5? No Series X? No Series S? No PC? E no Stadia? Vai saber. Qual que você vai jogar? Comenta aí. Bora lá, então. Aqui estamos no menu inicial. Deixei aqui pra gente ver realmente quanto que demora o loading desde o menu inicial até a gente chegar no meu save, no meu gameplay mesmo, tá ligado? Aqui, isso aqui eu acho que nem é muito loading do jogo, é mais um loading de, né, verificando, tipo assim, servidor online, alguma coisa assim, tá ligado? Sempre tem essa demorinha. E é bem demorado também, já vou falar pra vocês, eu vou desanimar vocês que, mano, vocês lembram que o Odyssey tinha loading longo, esse aqui também não é diferente, cara. Vamos lá então, ó, olha aí, cliquei. Vamos lá. O jogo já tá carregando. E aí o loadingzinho é bem longuinho, meu querido. Enquanto a gente, no meu PC, o bom é que o meu PC, eu tenho um SSD que é bem próximo, acho que é basicamente a mesma velocidade que o do Xbox Series X. Então, pelo que eu vi, o loading do Xbox Series X e o do meu PC é em torno de 10 a 15 segundos no máximo esse loading inicial aqui, tá ligado? Enquanto aqui vocês vão ver que é um tanto demoradinho. O bom aqui, pelo menos, diferente do Odyssey, que era só uma tela preta, aqui nós podemos ficar brincando com o Aver de novo, tá ligado? Olha aí, dá pra ficar zoando com a espada, com os equipamentos dele, como nos Assassin's Creed clássicos, né? É um pouco menos entediante do que só ficar olhando pra uma tela preta, convenhamos, tá ligado? E tem as diquinhas pra ver do lado ali também, ó. Dá pra ficar zoando, ficar só, né, esperando o tempo passar. Aí, ó, enquanto não carrega logo. Usando aqui flecha. Tentando correr. Aí, vai ficar só de zoeira. Então, o load, eu acho que ele pega mais de um minuto, se eu não me engano, mano. É um bom tempinho esse load inicial, tá ligado? Rolezinho. Uma coisa que vocês vão perceber também é que eu achei muito estranho, nunca vi isso num jogo de console, que o jogo tem uns screen tearing. Vocês estão vendo que a tela tá dando uma linha na tela? Não sei por que isso rola. Foi o primeiro jogo que eu vi dando esse tipo de coisa, esse screen tearing aí, tá ligado? Ele acontece com bastante frequência, principalmente em cutscenes. E é engraçado porque, assim, cara, eu nunca vi opção de ativar V-Sync em console. Eu até procurei antes de gravar esse vídeo em mil opções aqui do Xbox One se tem algum jeito de ativar V-Sync. Mas não achei nada, cara. Então acho que eles deixaram desativado por padrão e dá esses screen tearing na tela. Mas aí tá aí os gráficos do jogo, ó. Então mais de um minuto aí pra carregar. O screen tearing pesado aí na tela. Tá dando mais que o normal agora aqui. Mas, ó, os gráficos não tão feios, tá ligado? Os gráficos tão bem bonitos. Eu tenho um problema com uma coisa ou outra aqui que eu vou mostrar pra vocês. E aqui no Xbox One X, o jogo tá rodando aparentemente em 4K. Me parece muito ser 4K, tá ligado? Se não for, é acima de 1080p com toda a certeza do mundo. E 30 FPS cravadinho, mas com algumas quedas. Dá pra sentir uma queda uma hora ou outra, tá? E olha só, quer ver? No geral, o gráfico tá bonito, tá ligado? Se você ver a vegetação, a iluminação, né? O que pra mim tá meio esquisito nesse jogo é em algumas cutscenes nos bonecos, tá ligado? E em alguns lugares, dependendo da textura do local.
Vamos enfrentar os inimigos pra ver aqui como tá, ó. 30 FPSzinho. Não, que ele tá com um FPS bem estável e tem queda só em momentos muito raros, tá ligado? Ó, a luz do sol tá bem bonita, o raio do sol. O jogo tem HDR, mas não tô com ele ligado agora. Pega o cara. Desviei. Puxei ele comigo. Mas ao contrário, ia puxar ele, puxei o outro. Tá valendo, matei o cara. Já era. E aqui também. Falou pra você. Tem mais. Cara, eu só tô achando que estranho. Eu acabei de atualizar o jogo, tá com muito screen tearing, mano. Caramba, isso acontece, não vai achar que é o seu monitor, Cidão. Porque mesmo, eu joguei em duas TVs diferentes aqui em casa, né? Eu joguei aqui do escritório e uma TV lá embaixo na sala. Em ambos tava dando screen tearing pra caramba também. Mas eu falei, será que é meu Xbox? Botei outro jogo pra rodar e não tava rolando esses screen tearing meio doido, não. Acabei com esse maluco. Todo mundo vai me enfrentar, vou dar uma fugida daqui. Então eu vou ficar 2 anos lutando e não conseguir mostrar as coisas pra vocês. Comigo! Já era. Deixa eu vazar daqui então. Mas ó, vocês podem ver o cenário aí, tá bem bonito, tá ligado? Olha as árvores, vou lá pra água pra gente dar uma olhada na água também. Tanto que desse jeito que eu tô gravando aqui, eu fiz todos os vídeos do Spider-Man Miles Morales no PlayStation 4 Pro e nenhum deu esse screen tearing também, entendeu? Na mesma placa de captura, mesmo tudo. Vamos pra cá, olha só como tá bonito, aqui tá bem bonito, cara. A água tá bem maneira, ó. Vamos dar uma nadada. Olha, os efeitos da água tão bem legais. Tá vendo? Vamos mergulhar. Tá bem tranquilo. Aí eu quero dar um fast travel em algum lugar pra ver isso com vocês. Eu acredito que a atualização que fez aqui melhorou, mas em alguns momentos esse jogo tem umas texturas de parede, de casas bem feias nessa versão do One X, quer ver? Deixa eu ver se eu acho algum lugar que tenha. Ah, e vocês também já viram o loading de fast travel, tá ligado? Deixa eu ver, aqui é um lugar justamente, é. Deixa eu ver, fazer fast travel pra cá. Vamos dar uma olhada, olha o tempo de loading no fast travel, vou tomar uma água enquanto isso. Pra vocês terem uma noção de quanto demora aí pra carregar tudo que você for fazer. O único problema, eu sei que loading tem, no Odyssey tinha, no Origins tinha, essa geração ainda tem esse lance de loading, não tem como mudar isso. Mas o que me incomodou é um loading que tem quando você vai conversar, às vezes com qualquer NPC. Você vai numa loja falar com um vendedor, ele tem um loading, tá ligado? É muito bizarro pra dar uma palavra, tipo assim, quer comprar? Não quero, tchau, tem loading, tá ligado? Vou mostrar pra vocês também. Olha aí. Beleza. Olha aí, chegamos aqui em cima. Olha a paisagem, né? A distância, draw distance. Até que maneiro. Deixa eu ver. Mano, me parece que as texturas melhoraram bastante, viu? Vou mandar o editor pôr na tela. Editor, põe na tela aí agora o vídeo que eu te mandei, ó. De como estavam as texturas antes da atualização de lançamento que a gente recebeu. Olha só. Vocês estão vendo? É bem... Tava bem borrão, cara. Não sei se era esse prédio específico que eu achei... Ou se melhoraram em geral. O problema é que eu não lembro onde era esse prédio específico aí. Mas ó, aqui até que tá bacana, hein? Caramba, aqui tá legalzinho, ó. Será que a atualização deu uma melhorada, cara? Deixa eu ver outros lugares ali. Ah, e lembrei onde foi esse aí que eu fiz. Ou pelo menos lugar parecido. Vamos descer aqui. Não, não me parece zoado, não. Tá bem melhor do que antes. Plantas estão mais detalhadinhas aqui. Deixa eu ver, ó. É, não tá zoado, não. Boa. Deixa eu ver. Vamos no modo foto? Deixa eu dar uma olhada. Aí você dá um zoom mais perto e você vê que não tá essas coisas, tá ligado? Enquanto na versão do PC de Series X, isso aqui tá super detalhado, tá ligado? Pô, as plantas e tal. Aqui já tá mais, né, ó. Né? Mas pelo menos as paredes estão melhores do que antes. Olha, opa, ali parece que tá meio estranho. Deixa eu ver ali. O bom aqui, eu achei que a vegetação em geral e o gráfico, tipo assim, das armaduras e tal, das armas, estão bem maneiros, tá ligado? Estão bem nítidos, estão com texturas bem legais. Deixa eu ver nessa parte aqui do prédio, ó. Como que tá? Deixa eu ver, vem de perto. Ah, não tá ruim não, cara. Não tá... excelente, mas não tá ruim, tá ligado? Do que o borrão que vocês viram aí que eu mostrei. Acho que a atualizada deu uma melhoradinha. Porque a versão que eu mostrei aí, que vocês viram de passando, tava brabo o negócio, cara. Tava tenso. Deu uma melhorada clara aqui. Vamos no lugar que eu falei, que eu acho que tava meio estranho, pra gente finalizar. Eu vou evitar mostrar demais das áreas abertas pra vocês, porque tá sob embargo. Mas eu quero ver de mostrar a textura de perto do local, né, da parede. Então não vou estar mostrando o cenário, não vai estar quebrando embargo, tá ligado? Tá mostrando uma textura de perto, assim, ó. Só. Vamos lá, eu lembro que eu tinha ficado meio pirado com as texturas daqui, ó. Deixa eu ver se tá melhorzinho. Me parece ter... Eles deram um tapinha, viu? Porque tava pior que isso, cara.
Como vocês viram no videozinho lá. Tá mais detalhadinho sim. Os caras deram um tapinha assim na atualização. Que bom, cara. Porque do jeito que tava, como eu mostrei pra vocês ali, tava punk o negócio, tá ligado? Parecia aquela textura que não tinha carregado mesmo, assim, entendeu? Agora tá mais detalhadinho sim. Olha aí, ó. As plantas não estão ideal aqui, ó, tá melhor, tá bem melhor, mano. Mas, ainda assim, tão bonitas. Vamos dar um zoom na cara do Eivor também pra vocês verem. Pera aí, deixa eu sair pra não mostrar nenhum lugar que não devo aqui, né? Tiro o capuz. Foda que tá, eu tô num período do dia meio zoado, mas tá bem detalhadinha a cara do Eivor também, ó. Tá bem massa. Deixa eu dormir, ó, fazer assim. Até isso eu vou ver o loading disso aqui, se tem um load ou se é instantâneo, vamos ver. Isso aqui é até que rápido, que bom, isso aqui é rápido. Legal. Vamos ver de novo a cara do Eivor aqui. Aí tem mais luz ali, mais iluminação. Boa, melhor. Aí tá bem daorinha, tá ligado? Bem detalhadinho. Foda esse zoom aí que sai dele, é osso. Ó, ó. Olha aí, pô, tá da hora, mano. Cabelo meio miojinho. Mas a barba tá bem detalhada, ó. Bem maneiro. E principalmente o rosto dele, né? E, cara, fala que o upgrade que foi daqueles rostos malucos que saía nas versões antigas do jogo, né? Todo mundo achava que ele tá com aquela cara de idiota, mas não, tá bem melhor, ó. Então, no geral, ó, essa... Eu quis mostrar pra vocês como tá a versão, pelo menos, do Xbox One X, né? Geração atual, ó. Tá bem detalhado, tá ligado? Tá com as texturas em alta resolução, tá bonito. Tá em 30 FPS, com leves quedas. E é estranho esse screen tearing. Cara, eu fiz até live com vocês essa semana, né? Vocês viram que eu tava com o jogo instalado. Fiz live jogando Assassin's Creed 2 no Xbox One, jogando Assassin's Creed 4, Assassin's Creed Unity, e não tinha esse screen tearing que tá dando aqui. É muito estranho, nunca tinha visto isso em um jogo de console, cara. Vamos ver se vai ter também nas versões de Play 4 e tal. Mas olha a cara do Eivor aí, tá bem bacaninha também, mano. Só algumas pedras tão esquisitinhas, tem o tal do screen tearing e os loading gigantes. Mas no geral, tá bem bonito, principalmente a vegetação, as cores, as texturas de armadura e tal. Os personagens estão legais e um 30 FPS bem fixo, dificilmente cai, bem de vez em quando. Mas e aí, quero saber de você qual plataforma que você vai jogar o Assassin's Creed Valhalla, se vai ser nos Xbox, nos PlayStation ou no PC, e o que você tá esperando do jogo, e se você achou que a versão de atual geração tá cumprindo o seu papel ou acha que ela tá zoada. Comenta aí, quero saber a sua opinião. Eu, no geral, achei que tá muito boa, cara. Principalmente agora, depois do update, que melhorou muito as texturas de cenário do que antes. Antes tava tenso, antes de lançar, que eu não mostrei pra vocês aí. Comenta aí o que você achou, beleza? Aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like. Vejo vocês amanhã com mais vídeo de Valhalla. Muito obrigado, grande abraço, e aqui você dando game. Falou!